Olá, muito bom dia para você. Está começando o Bom Dia Assembleia desta terça-feira, hoje dia 23 de julho de 2019. Vamos aos destaques desta edição. Governo do Estado entrega novos equipamentos para o Complexo Clube dos Diários. Saiba como evitar vazamentos. Os nossos artistas visitantes, tenham aqui um equipamento à altura, não é, de equipamentos modernos do Brasil e do mundo. Saiba como evitar vazamentos de gás e explosões. Após diagnóstico de um cavalo com a doença de Mormon, a clínica de grandes animais do Hospital Veterinário Universitário está interditada. A parte de pequenos animais está funcionando normalmente. Só a parte de grandes animais é que está interditada. É uma interditação assim, porque os animais que estão internados estão sendo tratados de outra doença aqui, entendeu? Eles não podem sair daqui da clínica nem podem entrar outros novos animais. E ainda, doações de leite materno e de sangue caem em período de férias escolares. O Teatro 4 de Setembro e o Clube dos Diários ganharam equipamentos modernos e tecnológicos para atender a demanda dos artistas piauienses. Com esses novos investimentos, locais terão condições para receber espetáculos regionais e nacionais. Um dos grandes símbolos da cultura piauiense ganha novos equipamentos de sonorização e iluminação. O centenário Teatro 4 de Setembro agora está mais moderno e vai poder oferecer uma melhor estrutura para artistas que utilizam a casa. Hoje o complexo, depois da reforma que nós fizemos, voltou a ser bastante procurado. Ele funciona hoje na sua totalidade. É um complexo que tem uma galeria para exposições, um teatro de bolso, que é o Teatro Torquato Neto, o próprio Teatro 4 de Setembro, mais o Espaço Osório Júnior. E dentro de todo esse complexo, salas que funcionam as mais diversas oficinas. O que nós estamos fazendo é a entrega dos equipamentos que são equipamentos necessários para o bom funcionamento desses espaços. Equipamentos de som e de luz, são investimentos de mais de R$200 mil, que permite que o Torquato Neto, que é a galeria do Clube dos Diários e o Teatro 4 de Setembro, possam ter a capacidade técnica com um bom padrão para atender bem os nossos artistas e os espetáculos que procuram esse complexo. A última reforma do teatro aconteceu em 2016 e não beneficiou a parte de equipamentos. Agora, essa lacuna está preenchida, segundo o coordenador do Complexo Cultural. Isso favorece aos espetáculos em geral, né? Porque nos traz todo um... vai preencher uma lacuna que estava em falta, né? Porque, embora tenhamos feito a última reforma mais elaborada e restauração dos últimos 50 anos, em 2016, esse item, ele não foi contemplado. Então, agora, com esses recursos tecnológicos, ele, inclusive, torna alguns projetos mais baratos, como o 6,5, por exemplo, né? Que sempre que vem um artista de outro estado, ele tem as suas exigências, e agora, com essa compra, vai sanar essa deficiência. Além do Teatro 4 de Setembro, que completa 125 anos, as outras unidades do Complexo Cultural também ganham novos equipamentos. Tudo isso para garantir mais qualidade para quem vem assistir a shows e espetáculos. Esse espaço aqui é uma espécie de coração, de Teresina. Apesar de a cidade estar muito degradada, de este centro estar muito maltratado, mas isso aqui continua pulsando. O Teatro 4 de Setembro é uma referência muito forte na cidade. E mesmo aquela praça muito degradada, as pessoas continuam sabendo que esse espaço, esse conjunto aqui, ele é muito significativo para a cidade. Então, qualquer contribuição que possa melhorar essas duas casas, incluindo aí também o centro artesanal, esse conjunto aqui é da maior importância para a cidade de Teresina. A população continua gostando muito do teatro, a população sente saudade desse espaço e ele precisa ser revitalizado permanentemente. Por ano, passam pelo complexo aproximadamente 150 mil pessoas. E segundo a Fundação Getúlio Vargas, o Piauí é o estado que mais tem investido em cultura nos últimos anos.
parte dos equipamentos que hoje foram entregues foram doados pela iniciativa privada. Para o governador Wellington Dias, investimento em cultura é primordial. Estou muito feliz porque permite que os nossos artistas e artistas visitantes tenham aqui um equipamento à altura, não é, de equipamentos modernos do Brasil e do mundo. Vamos continuar. Estamos tratando agora de uma nova leva de investimentos e a área da cultura, assim como outras áreas, serão contempladas em todas as regiões. Vamos falar agora de política. A deputada Tereza Brito fez uma avaliação dos requerimentos apresentados e projetos aprovados na Assembleia Legislativa durante o primeiro semestre. A parlamentar destacou também a atuação da Comissão de Saúde, que acompanhou de perto a situação de hospitais regionais do Estado. Foi um trabalho intenso, como eu gostaria mesmo. Nós trabalhamos muito na comissão, analisamos 12 projetos de leis nos quais eles foram dados parecer favoráveis, já foram votados, inclusive redação final. Nós fizemos visitas a 9 hospitais no Piauí e fomos às cidades, outras cidades, né, para visitar esses hospitais, que em Teresina só foram 2, 7 foi fora de Teresina, de passar a manhã toda no hospital, como foi lá em Bom Jesus, 4 horas em Bom Jesus, 4 horas em Corrente no outro dia, viagem de um dia para ir, um dia para retornar, mas valeu a pena, foi muito bom esse trabalho. Já vimos que ele já está repercutindo positivamente, porque em Picos mesmo foi liberado R$ 228 mil para fazer o término da obra do pronto-socorro. Os medicamentos que têm faltado em toda a rede estadual estão chegando junto conosco nas visitas, estão atualizando os salários de municípios. Apresentei 32 projetos de leis, deles já foram vários aprovados, 2 sancionados, vários aprovados e foram para a sanção. Todos importantes na área da saúde, como a lei de humanização do parto a nível estadual, são vários eles, da área ambiental, na área da mulher, na área da saúde, na área do meio ambiente, enfim, bacana, foi muito bom tudo isso. E requerimentos, 110 requerimentos, solicitando melhorias para nosso estado do Piauí, dentre eles várias para Teresina. Muito feliz de ter contribuído, os debates foram calorosos, mas também muito harmônicos, respeitosos, e isso é muito importante para o engrandecimento dessa casa. Muito positivo também a nossa participação com relação à questão do projeto de lei de reforma administrativa. Foi uma participação intensa dessa deputada que vos fala. Solicitei a retirada da mensagem número 6, que prejudicava a contratação dos concursados, reajuste salarial, também promoção, progressão. Solicitei que fosse mantida a coordenadoria de políticas públicas para as mulheres, políticas públicas para a juventude. Conseguimos, o governador manteve, que estava fora. E assim, demos a nossa contribuição para melhorar o estado do Piauí. É uma oposição responsável, comprometida com os interesses da população do Piauí. Você também fica por dentro das últimas notícias através das nossas redes sociais, no Instagram, no endereço TV Assembleia Pi. Especialistas apontam julho como um bom mês para conseguir uma vaga de estágio. Os detalhes depois do intervalo. Seguir em constante evolução, é preciso sair da caixa e voar. Adaptação acelerada na maneira de comunicar. Seguimos em constantes transformações. Por isso, a TV Assembleia se liga em você, para seguir em frente e mudar sempre para melhor. Há 12 anos, a TV Assembleia se renova a cada dia. Linha editorial apropriada para toda a família. Você pode acompanhar toda a nossa programação na internet aonde estiver. Para ligar você, para te ligar no que realmente interessa. TV Assembleia. 12 anos. Ligada em você.
Funcionários do Estado participaram de um treinamento realizado pela Secretaria de Planejamento sobre o Sistema Integrado de Administração Financeira do Piauí. As ações fazem parte da nova metodologia do Plano Plurianual 2020-2023. Dar mais transparência para as ações dos poderes e atualização dos novos programas do Sistema Integrado de Administração Financeira do Piauí, o SIAF. Com esse objetivo, foi realizado treinamento na Escola Fazendária para servidores da Assembleia Legislativa, Tribunal de Contas, Ministério Público e Defensoria Pública nesta segunda-feira. O treinamento de hoje é uma adaptação da nova metodologia do PPA 2020-2023 ao Sistema de Administração e Execução Orçamentária Financeira, que é o SIAF. O PPA ele tem que ser enviado até outubro, agora de 2019, junto com a PELOA de 2020. Ele entra em vigor a partir de janeiro de 2020. Os participantes tiveram a oportunidade de conhecer os novos programas, novas metodologias no sistema para o Plano Plurianual 2020-2023. Aqui, eles aprenderam e tiraram dúvidas sobre o sistema. O treinamento ficou a cargo da CEPLAN, Secretaria de Planejamento do Estado do Piauí, que organizou em oficinas setoriais desde o último dia 15. Foram envolvidos membros de secretarias, instituições e dos poderes. De acordo com a nova metodologia, né, todo monitoramento ele vai ser possível através do sistema. A gente vai conseguir monitorar a execução do programa, todos os objetivos, inclusive toda essa metodologia, toda a adaptação dessa metodologia, ela fomenta a transparência e o controle social, traz relatórios mais transparentes, traz informações mais próximas da realidade para a sociedade. Especialistas apontaram que o mês de julho é um dos períodos com maior chance de conseguir um estágio. Só o CEE, Centro de Integração Empresa-Escola, são cerca de 100 vagas em Teresina. Os detalhes na reportagem de James Almeida. O estágio é a oportunidade para complementar a formação do estudante e adquirir experiência para enfrentar o tão concorrido mercado de trabalho. E nesse período de férias escolares, é uma boa oportunidade para procurar vagas. A boa notícia é que existem muitas. No mês de julho, janeiro, fevereiro, existe um fenômeno que internamente nós chamamos de sazonalidade, né? Muitos estudantes eles estão se formando, então eles saem das organizações e outros completam os 24 meses de estágio permitidos pela lei do estágio. Então, além das vagas que nós abrimos semanalmente, existem esses postos que entram em vacância. Aquelas pessoas que estão interessadas em conseguir uma vaga de estágio, esses meses são meses estratégicos. O que a gente aconselha é que estudantes que não tenham ainda o cadastro no CIEE acessem o portal, façam o cadastro e, através do portal, ele seja pesquisado as vagas. A supervisora alerta a importância do estudante ter conhecimentos além do seu curso para ser o diferencial no mercado. As pessoas elas têm que ver o site do CIEE como uma ferramenta. Lá, depois de feito o cadastro, a pessoa também pode fazer uma série de cursos na modalidade EAD, gratuito. É bom que se diga que o CIEE não onera em hipótese nenhuma o estudante. Esses cursos eles têm tutor online. E depois que é concluído esse curso, o estudante ele pode imprimir o certificado. Quer dizer, é uma ferramenta que ajuda, inclusive, a você se aperfeiçoar. Se você não tem muitos recursos para pagar cursos extracurriculares, o CIEE lhe dá essa possibilidade. Ramon é estudante de logística. Já tinha terminado o estágio e já estava procurando mais uma vez. Só pelo fato de você ter bom conhecimento no programa, aprendizagem, ter mais conhecimento. São mais de 100 vagas disponíveis para estágio nesse período de férias, principalmente nas áreas de humanas. Os cursos de licenciaturas é que estão apresentando mais vagas. A principal recomendação que eu dou são duas. Primeiro, não se atenha apenas ao conteúdo que é dado em sala de aula. Isso não é mais suficiente. A pessoa tem que se preocupar também em fazer cursos extracurriculares, porque as empresas elas contratam a pessoa pelas capacidades técnicas, mas muitas vezes fazem o desligamento pela falta de características subjetivas, que muitas vezes se aprendem nos cursos extracurriculares. E uma segunda dica que eu dou é que não espere a vaga cair no seu colo.
é mais importante você ficar procurando essas vagas, observando o perfil que elas estão solicitando e se candidatando. Para se cadastrar a uma vaga do CIE, basta acessar o portal www.cie.org.br. Para ter mais informações e tirar dúvidas, você pode ir até a central do CIE, Avenida Campos Salles, número 1315, Centro Norte. O telefone é 3194-5800. Olha, não esqueça de acessar diariamente nossas redes sociais, no Facebook e pelo TV Alep.oficial. E a seguir, saiba quais são os cuidados para evitar vazamentos de gás e explosões. A Clínica de Grandes Animais Dr. José Camilo da Silveira Filho, integrada ao Hospital Veterinário Universitário, foi interditado temporariamente após médicos veterinários detectarem a doença de mormo em um cavalo que deu entrada há pelo menos um mês na clínica. Há 15 anos, o estado não teve um caso de mormo. Quando o animal deu entrada no hospital, haviam 26 animais internados e, a partir de agora, todos eles estão sendo monitorados pela DAP. 9 tinham sido liberados antes da chegada do resultado do paciente com suspeita de mormo. O animal tinha um sintoma, tinha um quadro clínico de broncopneumonia, um quadro respiratório. Esse quadro tinha secreção nasal. Aí foi evoluindo, a gente começou o tratamento específico para o diagnóstico que foi realizado, broncopneumonia, mas ele foi evoluindo e a quantidade de secreção foi aumentando com a presença de epistase, que além da secreção purulenta tinha sangue, tinha hemorrágico. Então foi aonde, depois de uns 10, 12 dias, a gente só solicitou o exame de mormo. O resultado veio e como o resultado do exame positivo para mormo. Mas antes disso, do dia 5, que deu o resultado inconclusivo, a clínica foi interditada. Eu conversei com o diretor do hospital, o professor João Macedo, e nós logo de imediato fizemos a interdição. Depois que saiu o resultado positivo para mormo, a DAP fez a notificação, aí foi interditada oficialmente. O animal já foi sacrificado, mas com a interdição de pelo menos 3 meses, os alunos e a população foram prejudicados, já que o atendimento foi suspenso até a ADAP concluir as atividades e liberar os outros pacientes. É uma zoonose. Tanto pode atingir o animal, como atingiu esse, e como atingiu ao homem, ao ser humano, que aqui nós temos tratadores e temos o corpo clínico de residente e os médicos veterinários. Então, é uma zoonose gravíssima. Existe vacina para ela, para prevenir? Não, não existe não, prevenção. A prevenção é o monitoramento através dos exames, que é feito a cada 60 dias. O mormo é uma doença infecto contagiosa dos equídeos, que pode ser transmitida ao homem e a outros animais. Apesar da intervenção, os outros setores do hospital funcionam normalmente. A parte de pequenos animais está funcionando normalmente. Só a parte de grandes animais é que está interditado. É uma interditação assim, por exemplo, os animais que estão internados estão sendo tratados de outras doenças aqui, entendeu? Ele não pode sair daqui da clínica, nem pode entrar outros novos animais. Então, nós vamos ter um prejuízo em relação a isso. Nós vamos ter que alimentar esses animais aqui, nesse período, né? Que está sendo controlado pela ADAP, né? E também o prejuízo também dos alunos. Nós temos aluno de graduação, estagiário, temos residente, entendeu?
que não vão ter um acompanhamento, uma casuística nesse período, entendeu? Que está interditado, né? Não podemos receber animais. Né? Com a internização, assim, nós não podemos receber animais, nem podemos liberar os daqui, da alta. Né? Dois casos de vazamentos de gás, sendo um com uma explosão, foram registrados em Teresina durante o fim de semana. Especialista do Corpo de Bombeiros dá dicas para evitar os vazamentos e, com isso, o risco de explosão. É preciso perícia e cautela quando o assunto envolve vazamento de gás. O chamado GLP, ou gás de cozinha, facilmente circula pelo ambiente. Por isso, todo cuidado é pouco. O tenente-coronel José Veloso dá algumas dicas de segurança para evitar explosões e acidentes graves. Inicialmente, a gente tem que visualizar a questão da instalação. As instalações precisam ser adequadas, os equipamentos que nós vamos utilizar precisam estar em dia, certificado pelo Inmetro. Essa instalação não pode passar por trás do fogão para evitar justamente que ele venha queimar, derreter aquela tubulação, no caso a mangueira plástica. Isso é um procedimento inicial. Posteriormente, a gente tem que visualizar a questão da própria utilização desse gás, como é que vai ser feito. Nos últimos dias, o Corpo de Bombeiros do Estado atendeu a 3 chamadas de ocorrência por conta de vazamentos de gás em condomínios e residências em Teresina. Em um condomínio da Zona Sul da cidade, 4 pessoas ficaram feridas por conta da explosão de um botijão de gás. Aí, se você desconfiou da presença do gás, você já tem que abrir, arejar todo esse local. O Corpo de Bombeiros, telefone 193, 24 horas, você pode entrar em contato com a gente e procurar não fazer qualquer tipo de ação que venha a provocar essa centelha. Você também fica por dentro das notícias através das nossas redes sociais, no Instagram, no endereço TV Assembleia P. E a seguir, saiba quais os cuidados devem se tomar na hora de ar-condicionar alimentos em marmitas. O mundo está cada vez mais dinâmico. E para ficar bem informado, acesse www.tvassembleia.org. Conteúdo na velocidade que você precisa e mais. Você pode assistir a TV Assembleia ao vivo, onde você estiver. Curta também a nossa fanpage, tvalep.oficial, e nosso canal no YouTube, Legislativo P. tvassembleia.org é o que liga. Período de férias escolares não é só diversão. Muitas pessoas aproveitam esse mês para realizar um check-up e saber como está a saúde. Mas, para quem não tem esse costume, especialistas alertam para a importância de exames rotineiros. Este para uns férias de julho só combina com descanso e diversão. Para outros, este é o período certo para aquela verdadeira maratona de consultas e exames. Tudo para deixar a saúde em dia. Férias é para a gente passear, não para fazer check-up. Não vai ao médico, não faz isso. Nas férias, não. Rapaz, não. Não? Não. Não leva as crianças para fazer aqueles exames? As crianças levam, sim. Para fazer os exames, dentista, tudinho, a gente leva. É difícil. É difícil? É. Assim, chega a época de férias escolares, a senhora aproveita para fazer o exame? Aproveita não, porque o dinheiro é curto. Eu aproveito as férias, né, do marido, das crianças, para passar numa clínica, cuidar da saúde, né, que a gente não pode esquecer também. Não pode viver só de trabalhar, porque a vida da gente também merece um apoio condicional, né? E para ficar tranquilo com relação à saúde, é preciso ir regularmente ao médico para fazer uma avaliação geral, que envolva exames físicos e até laboratoriais. Tudo isso para fugir de possíveis complicações. Um exame fundamental, além do exame físico, medida da pressão arterial, o exame base fundamental que a gente faz diagnóstico das arritmias cardíacas, faz diagnóstico se o coração tem sobrecarga, faz diagnóstico de algumas outras patologias é o simples eletrocardiograma. O indivíduo que for fazer uma avaliação cardiológica, obrigatoriamente tem que ter um eletrocardiograma para que a gente possa avaliar. Se o eletrocardiograma, que é simples, for normal, a gente já fica
muito tranquilo em saber que este paciente já vai ter uma vantagem em não ser portador de alguma patologia. Se no exame físico a gente diagnosticar alguma alteração, como sopro cardíaco, algumas outras alterações, nós podemos solicitar um eco-doppler cardiograma. Além do mais, um outro exame que é fundamental é o teste ergométrico, que nada mais é do que o eletro de esforço, porque muitas alterações eletrocardiográficas, alterações pressóricas, algumas arritmias, elas surgem prioritariamente no esforço. O especialista lembra ainda da importância da avaliação médica e dá dicas para manter a saúde. Primeiramente, ter a iniciativa de procurar um especialista para que possa fazer essa avaliação, que é por demais importante. Segundo, abandonar o tabagismo imediatamente, controlar os fatores de risco, uma dieta bem saudável, reduzir de maneira significativa o consumo do álcool, dieta à base de verdura, frutas, legumes e peixes. E você vai ter uma sobrevida boa, livre de eventos e supervisionado sempre com um cardiologista ou um médico perto de você para que possa lhe orientar e você ter uma vida saudável e longa. Por ser uma alternativa prática e econômica, a marmita é uma ótima opção para quem passa o dia no trabalho. Mas na hora de preparar esses lanches ou refeições, é preciso ter cuidado com alguns alimentos que possam estragar mais rápido. Manter uma alimentação saudável e selecionar os alimentos ideais para as refeições é uma rotina diária de muita gente. Há mais de 10 anos, a Major Nájira Nunes realiza refeições diárias fora de casa, por conta da rotina militar. Ela conta que a preparação das marmitas é feita com um cuidado todo especial. No cardápio, saladas, batata doce, frango e peixe. Ela procura evitar carboidratos. Eu sempre adquiri esse hábito de trazer, de preparar minha alimentação na noite anterior e trago para o quartel no outro dia, né? E mesmo não estando de plantão, eu malho no horário do almoço. Então, no finalzinho do expediente aqui no quartel, eu já esquento meu almoço, almoço pelo quartel e daqui eu já vou direto para a academia. E no local de trabalho, ela também conta com o micro-ondas, onde pode esquentar a refeição. O processo leva de 1 a 2 minutos, dependendo de cada alimento. A salada eu já deixo em depósitos separados, porque ela pode estragar se ficar junto com os alimentos que são cozidos. Alguns alimentos só podem ser cortados na hora, por exemplo, tomate, eu trago inteiro para cortar na hora já de consumir. Molhos também eu só boto na hora para evitar que as folhas também estraguem. E os que são alimentos cozidos eu procuro botar em marmitas separadas. Hoje, por conta do cansaço de ontem à noite, eu peguei a primeira que estava em cima e não coloquei separados. Mas o ideal é trazer em depósitos de vidro e que alguns alimentos sejam guardados separados. Por exemplo, o feijão, o ideal é que fique separadinho de outros alimentos, para que não estrague com facilidade. É preciso atentar para o valor nutricional e o potencial energético de cada alimento. E estar atento também a algumas orientações na hora de montar o cardápio. A gente precisa estar sempre atento na questão desses alimentos, na escolha desses alimentos. Preferir alimentos que tenham uma atividade de água menor, ou seja, menos líquido, menos alimento com caldo. Preferir alimentos secos, alimentos que levam leite em sua composição, no caso a maionese e o creme de leite, eles têm um potencial muito maior de se estragar mais rápido. Então a gente tem que preferir alimentos que não levem o leite em sua preparação, para que a gente possa conservar esse alimento o máximo de tempo possível sem prejudicar a saúde. Olha, saindo da alimentação agora para o turismo. Para incentivar o desenvolvimento do turismo no estado e a geração de renda e emprego com atividade turística, será realizado amanhã, dia 24 de julho, em Teresina, o seminário Investe Turismo. Quem traz mais informações é o repórter Bartolomeu Almeida. Bom dia para você, Bartolomeu. Um bom dia para você, Juliana Areia Leão, um bom dia para o nosso telespectador. Olha, Juliana,
Este seminário é uma parceria do governo federal através do Ministério do Turismo com a Secretaria de Estado do Turismo e com o SEBRAE. Amanhã, portanto, a partir das 8 horas, no auditório do SEBRAE. Mas quem tem mais informações é a Séries Rebelo, é analista, a Séries é analista do SEBRAE, vai levar mais informações a respeito deste evento. Séries, um bom dia para você. Bom dia. O seminário vai acontecer no SEBRAE a partir das 8 horas. É o lançamento do projeto Investe Turismo, que é um recurso, um projeto vindo com recurso do Ministério do Turismo, que está atendendo a região de São Raimundo Nonato, Teresina e Santa Cruz dos Milagres, e lá no litoral os quatro municípios que fazem parte da rota, né? Parnaíba, Luiz Correia, Ilha Grande e Cajueiro da Praia. Certo. Quem vai participar, então, deste seminário e o objetivo dele? O objetivo dele é a gente fazer o lançamento para tornar conhecido para a sociedade quais são as ações que vão ser desenvolvidas dentro do projeto, né? Aqui no estado, em alguns municípios, até a gente já deu o start inicial do projeto, mas amanhã é o lançamento nacional, juntamente com o ministro, governador, os diretores, presidente do conselho, do SEBRAE e demais autoridades. O que esse projeto ele contempla, né? Ele contempla uma parte importante e necessária na cadeia do turismo, que é o processo de capacitação, de consultoria, de melhoria dos equipamentos. E também amanhã a gente vai ter a presença dos bancos, das instituições financeiras, que vão estar informando para os empresários quais são as linhas de créditos que têm subsídio para a cadeia produtiva do turismo. Certo. É um evento aberto, Sérgio? Sim, é um evento aberto ao público. Inclusive, nós estamos trazendo dos municípios contemplados caravana. E aqui em Teresina também a gente tem o público-alvo do projeto, que a gente espera que todos venham participar. Quais foram os critérios usados, então, para a escolha destes municípios? Iniciando pela rota, a gente já tem um trabalho há 15, 16 anos, que é a Rota das Emoções. Então, lá no litoral, o critério foi os municípios que participavam já da Rota das Emoções. Em Teresina, que é o projeto Teresina e Polo das Origens, nós escolhemos Teresina, né, por ser a capital e por onde a gente tem vários produtos turísticos já finalizados. São Raimundo Nonato, que tem a Serra da Capivara, que também já tem um produto pronto para receber, só precisa de mais capacitações e consultorias para que o município fique completo para estar recebendo visitantes. E iniciamos um trabalho em Santa Cruz dos Milagres, uma vez que existe um potencial religioso muito grande e que até então não havia sido trabalhado nada para o desenvolvimento do turismo. E a gente sabe do potencial turístico que é o turismo, que o turismo religioso tem. Como é que se dá, então, a participação desses três entes? Nós temos aí o governo federal, através do Ministério do Turismo, o governo do estado, através da Secretaria de Estado do Turismo e do SEBRAE. O governo do estado é parceiro em algumas ações do projeto, tipo essa, o seminário do PRODETUR é uma ação do governo do estado, em parceria também com o SEBRAE e com o Ministério. Direto ou indiretamente, o governo do estado sempre vai estar ligado ao projeto. Por quê? Porque o recurso do Ministério, não, dentro da ação do projeto, não é muito, mas o governo do estado ele pode ir à busca do Ministério para melhoria de estradas, melhoria de uma infraestrutura completa para o município, né? Então, direto ou indiretamente, ele vai estar durante todo o percurso do projeto inserido. O Ministério, porque é o órgão financiador do projeto, e o SEBRAE, que é o órgão executor de praticamente 100% das ações. E como é que vai se dar, então, a participação dos municípios que foram contemplados? Os municípios, nós já fizemos uma mobilização, os municípios estão vindo em caravana, juntamente com os prefeitos, para esse lançamento estadual. E, a partir daí, eles vão ficar sabendo tudo aquilo que vai ser contemplado no âmbito do projeto. Ou seja, é tudo muito novo, é um projeto piloto, muita coisa ainda está em adaptação,
Qual a expectativa, então, do SEBRAE, então, para o Investiturismo, Séries? Sim, é um projeto novo, né? Aqui em Teresina, por exemplo, a gente estava com alguns anos sem um projeto designado especificamente para o turismo, que nós tínhamos era projetos na área, por exemplo, da gastronomia, que faz um elo direto dentro da cadeia, mas nós não tínhamos um projeto que entrasse a cadeia, alguns segmentos a mais da cadeia, como agências de viagem, hotéis, restaurantes. Então, aqui em Teresina, a gente está trabalhando com essa cadeia, e nos outros municípios também. Ok, então. Conversamos, portanto, com a Séries Rebelo, analista do SEBRAE, portanto, amanhã, seminário Investe Turismo, a partir das 8 horas. Está tudo certinho já, tudo no ponto, né? Sim, a partir das 8 horas, né? Quando as pessoas chegarem, tem um café da manhã. E aí, após esse café da manhã, vai ter o lançamento, vão ter painéis, as instituições financeiras vão estar lá. O seminário acontece durante todo o dia. A gente vai ter caravana de todos os municípios contemplados pelo projeto no auditório do SEBRAE. E eu acho que é um momento importante, porque nenhuma cadeia dá retorno mais rápido do que a cadeia do turismo. O maior exemplo que a gente tem de um elo da cadeia produtiva, que eu acho que mudou, inclusive, a visão que as pessoas têm de Teresina, é, por exemplo, na área de alimentação, que é uma área, um segmento que o SEBRAE já vem há bastante tempo trabalhando aqui em Teresina, e que você vê que hoje é uma cadeia bastante forte. Ok, então. Muito obrigado. Tá bom, Séries? Muito obrigado, então, a Séries, analista do SEBRAE, pelas informações. E eu volto com você, Juliana Areia Leão. Obrigada pelas informações, Bartolomeu Almeida. Um bom dia para você. E olha, não esqueça de acessar diariamente nossas redes sociais, no Facebook e pelo tvalep.oficial. E a seguir, doações de leite materno e sangue caem no período de férias escolares. É daqui a pouco. Tanto o Banco de Leite da Maternidade como o EMOP passaram por um período delicado quando tem feriados prolongados ou férias ou mês de férias. A redução das doações é preocupante para quem depende dessas doações. A cada ano, o Banco de Leite da Maternidade Evangelina Rosa registra uma queda que varia de 25% a 30% nas doações nos períodos de férias escolares e feriados prolongados. A coordenadora ressalta sobre a importância das doações para manter o estoque funcionando de forma satisfatória. O que a gente chama atenção é para a necessidade de manter uma rotina de arrecadação de leite contínua, porque nós temos mais de 80 bebês prematuros aqui na Evangelina, e essa necessidade desses bebês é diária. Então, assim, embora eu tenhamos férias escolares, feriados prolongados, mas a nossa necessidade continua a mesma. Então, a nossa campanha é permanente, no sentido de sensibilizar a mãe que está em casa e ela percebe que tem leite sobrando na mama, ela pode ligar para o 0800-280-2522, que nós agendamos um momento de ir até a residência dela receber esse leite que ela arrecada de forma tranquila. Ela recebe um kit todo esterilizado, touca, gorro, recebe as orientações de como fazer essa doação em casa. E assim ela pode entrar nesse cadastro de mães doadoras e fazer a diferença na vida desses bebês. Algumas orientações são importantes antes da doação.
fazer massagem circular com os dedos na região dos seios, colher o leite em frascos de vidro. Após terminar a retirada, fechar bem o vidro e guardar na geladeira por até 15 dias. E armazenar o leite em recipientes livres de qualquer impureza. E se está faltando estoque no banco de leite da maternidade Evangelina Rosa, aqui no EMOP não é diferente. As doações têm uma queda de 30% durante o mês de julho. Esse período é um período crítico, né? Que é esse período de férias, onde as pessoas, né, se ausentam, né, onde vão, saem de férias e diminui nosso estoque, né? Então, a gente procura intensificar as campanhas de coleta externa e interna para a gente ter doadores aqui realizando sua doação de sangue para a gente poder manter o nosso estoque de sangue. A supervisora de captação de doadores do EMOP esclarece que a doação de sangue é um processo simples e sem riscos para o doador. Quem vai doar passa por uma triagem clínica. O processo de doação de sangue, para quem não conhece, é um processo simples, sem risco nenhum para o doador. E a quantidade de sangue que é coletada também não vai fazer falta para esse doador. Por quê? Porque em 24 horas nosso organismo repõe esse líquido. Então, faz falta para quem? Para quem está no leito de um hospital aguardando por uma bolsa de sangue. Então, a gente convida as pessoas que antes de sair de férias, antes de viajar, passar aqui no Hemocentro, fazer sua doação de sangue, que é importante a gente ter doadores aqui doando e doando regularmente, né, para manter o nosso estoque. O seu Aurenir é doador de sangue há mais de 10 anos e comparece regularmente ao EMOP. No benefício próprio, eu faço a doação, mas também atendo o benefício do outro com a doação do sangue, que vai servir, salvar a vida, né? E pensando em ajudar o banco de sangue do EMOP, atletas do Delta Rugby, realizar uma ação de doação. As meninas do Delta estão em preparação também para a participação do Super Sevens. Esporte e solidariedade. Pode até não rimar, mas que gera uma boa ação, isso gera. Em meio à preparação para as competições que estão por vir, o Delta Rugby deu uma pausa nos treinos para praticar a solidariedade. Um dos pilares do rugby é a solidariedade. Então, o que mais ser solidário do que doar um pouquinho de vida? Nós viemos com o intuito de incentivar mais pessoas a que venham doar. Trouxemos um grande volume de pessoas de uma vez só para ver se isso chama mais a atenção da galera, para que a galera venha, para que realmente a galera tenha vontade e veja que não tem nada de perigoso. É só um ato de solidariedade mesmo. O time está atualmente nos preparativos para as competições e tem a raça como principal arma. A principal arma do Delta vai continuar mesmo, a raça. A raça do povo nordestino, que é o que a gente vem trazendo, vem levando para o Campeonato Nacional desde quando a gente começou a participar. O mês de julho é complicado para o EMOP por conta da queda do número de doações. Por isso, atitudes como essa do Delta Rugby são importantes para manter o estoque de sangue do EMOP. A Gessiane já é doadora de sangue e agora está reforçando esse ato nobre que pode salvar vidas. No rugby a gente tem sempre os princípios, né, os 5 princípios. Aí, dentro desses princípios, um deles é a solidariedade. Então a gente sempre pratica, a gente combina uma data para a gente programar, aí a gente vem doar e fazer esse princípio se realizar. Se você quer fazer parte desse time de doadores de sangue, os requisitos são esses: estar em boas condições de saúde, ter entre 16 e 69 anos, sendo que entre 16 e 18 precisa de autorização dos pais, pesar no mínimo 50 quilos e estar descansado, ou seja, ter dormido pelo menos 6 horas nas últimas 24 horas e, claro, estar alimentado. Com esses requisitos, pode procurar o EMOP e fazer a sua doação de sangue. E olha, sintomas como dores no coração, cansaço excessivo e profunda tristeza após situações traumáticas podem ser consideradas sintomas da síndrome do coração partido. Conheça mais sobre essa síndrome na reportagem de Tiago Moraes. Sabe aquela dor ou sofrimento por perder um ente querido, fim de uma união ou até uma desilusão amorosa que pode causar situação traumática ou aperto no peito?
Isso mesmo, essa sensação pode ser uma doença e com risco de complicações. Assim, é a Síndrome do Coração Partido. A Síndrome do Coração Partido é uma doença emocional que surge depois de grandes momentos de tristeza e que acomete o coração de maneira física. O coração é comprometido como um tipo de infarto. É uma doença rara, que acontece prioritariamente nas mulheres. A proporção de mulheres para homem é quase de 8 mulheres para cada homem e tem uma predileção pela idade acima de 40, 50 anos de idade. Essa doença pode ter uma evolução simples, com uma evolução de 7 dias, mas em alguns quadros pode ser grave, inclusive levando a óbito. É o emocional trazendo para o corpo, somatizando. Às vezes você está tão triste, você vai ter uma taquicardia, você vai ter um início de depressão, uma sonolência, a ausência pode lhe causar alguns transtornos, sem você ter nada orgânico, apenas o emocional, o psicológico. A doença atinge mais as mulheres em idade superior aos 40 anos. Está intimamente associada às fortes emoções. E os constantes cuidados com a saúde pode ser o segredo para fugir da Síndrome do Coração Partido. Mas afinal, na prática é possível morrer de amor? Quanto a isso, os especialistas são bem claros. É preciso estar sob forte condição de estresse e possuir dificuldade de contração do músculo cardíaco. Por isso, todo cuidado é pouco com o lado esquerdo do peito. Se você está percebendo que alguma coisa no seu corpo mudou, você tem que procurar assistência médica, procurar um especialista. Portanto, se você que está me assistindo percebe uma mudança no seu corpo, como, por exemplo, o aparecimento de um cansaço, você vai caminhar, doutor, eu vou fazer uma caminhada e quando eu estou caminhando agora 50 metros eu me canso, falto alto, tenho que me sentar, uma dor no peito de início súbito, sem uma causa, um desmaio, uma tontura, o coração que acelera, você fica ofegante, essas mudanças que são típicas dessa doença, você não precisa fazer o diagnóstico, mas deve procurar um médico e um médico bem informado que possa te orientar. E olha, o Piauí é o terceiro estado do Nordeste com a maior quantidade de focos de incêndios. Os dados foram coletados pelo Programa de Queimadas do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. De janeiro até 18 de julho deste ano, o estado registrou 915 focos de incêndios, ficando atrás apenas do Maranhão, com 2.281 focos, e a Bahia com 1.845. Com a chegada do período mais quente do ano, o BR-OBRO, que compreende os meses de setembro a dezembro, as temperaturas aumentam bastante e, consequentemente, mais queimadas serão registradas. Essa situação preocupa autoridades do estado e o Corpo de Bombeiros já está realizando ações de prevenção e combate a incêndios. Vale lembrar que a prática de queimada é crime ambiental e que prevê prisão e multa. E vamos agora falar de esporte. Mesmo com a dispensa do técnico e jogadores da categoria sub-17 do Piauí, está treinando pesado e focando muito na Copa do Brasil, já que a estreia no Enxuga Rato é dia 4 de agosto. Há 15 dias da estreia da Copa do Brasil Sub-17, o Piauizão vibrante vive uma fase nada satisfatória. É que em um momento importante de preparação da competição nacional, o time se vê envolvido em uma polêmica com troca de comissão técnica e dispensa de jogadores. A única coisa que eu dizia pro técnico era, se os jogadores vieram para ser testado, coloca eles logo em evidência para nós vermos se vale a pena ou não mantermos ele aqui. A minha exigência era olhar os jogadores de teste, porque não adianta o jogador de teste vir e ser analisado 10 minutos no final do treino, porque os jogadores estariam cansados e eles descansados. Automaticamente eles iam ter um rendimento muito melhor. Então, foi pedido isso, foi feito de algumas partes, foram feitas, outras não foram feitas, então eu pedi uma definição do elenco. Nós, no dia 4, a gente estreia, no dia 3, a gente estreia. Então tinha que ter pelo menos 20 dias com um elenco formado para você dar uma padronização tática, técnica, uma formação melhor. E à frente desse novo momento do Piauí Esporte Clube está o técnico Giva, que integrava até pouco tempo a comissão técnica do antigo comandante Maradona e que assume com a difícil missão de não deixar o plantel sentir essa dificuldade fora de campo e dar a sua assinatura dentro das quatro linhas. Estamos fazendo um trabalho há um mês, né, iniciou o trabalho com o professor Maradona, né, por motivo
alheio à minha pessoa e sim à diretoria, nós temos um mês de trabalho, iniciamos no dia 17, né, na formação da equipe. É uma equipe jovem, alguns natural do estado do Piauí, outros vindo de outro estado. E o nosso trabalho é focar na formação da equipe e fazer o melhor possível para que um jogo difícil, fora do nosso domínio, conhecemos pouco a equipe do Tubarão, sabemos que eles estão participando de uma competição, porque o único estado que a categoria sub-17 joga no segundo período é o Piauí, né? Então, nós estamos na formação dessa equipe e esperamos, nesse jogo Copa do Brasil, é o primeiro que o Piauí participa, fazer um bom trabalho. E com mais de um mês de trabalhos na montagem do elenco, parece mesmo que a troca de comando no Enxugar Rato mexeu com muita gente. No entanto, os trabalhos por aqui estão com força total, até porque para reescrever essa história é preciso dar resposta dentro de campo. Está sendo uma preparação bem corrida, bem disputada entre cada posição e bem planejada pelos professores, principalmente o professor Chicão, que está fazendo um trabalho bacana com nós, puxando a gente, dando conselho para que a gente possa fazer um bom jogo dia 4 e no resto do calendário. A troca aí do professor Maradona não abalou muito nós não, porque o professor Giva também faz um bom trabalho aí junto com a comissão. Nós estamos trabalhando forte aí para chegar dia 4 para ganhar do Tubarão. E para levar o clube a outro patamar no esporte, o assessor técnico ainda revela a dispensa de Bobô, Paulo, Júnior e Caio, que devem fazer testes no Palmeiras e, se passarem, não disputam a Copa do Brasil, o que acaba por desfalcar o elenco, tema minimizado pelo assessor. Eu conversei com o coordenador técnico do Palmeiras e eu vi 3 atletas aqui com uma qualidade muito boa e nós vamos abrir mão para que eles possam fazer um teste lá no Palmeiras de uma semana, para que a gente possa voltar a colocar a divisão de base do futebol piauiense, não é do Piauí, do piauiense em evidência. E olha, encerra na próxima quarta-feira, dia 31 de julho, o prazo para as empresas que estão de 10 a 20 anos sem realizar qualquer arquivamento e regularizarem a situação cadastral, protocolando a comunicação de funcionamento da empresa. A falta de comunicação implica no cancelamento do registro empresarial e na perda da proteção do nome empresarial, conforme determina a Lei de Registro Público de Empresas Mercantis e Atividades Afins. E o Bom Dia Assembleia de hoje fica por aqui. Se você quer rever alguma matéria exibida nesta edição, basta acompanhar toda a nossa programação e acessar o nosso endereço eletrônico, tvassembleia.org. Nos siga também nas redes sociais. No Facebook, nós estamos no tvalep.oficial e no Instagram, no @tvassembleiapi. Muito obrigada pelo carinho da audiência. Um ótimo dia e até amanhã. Tchau!